Galerinha do canal Tutorial Nerd, hoje eu vim trazer um vídeo aqui para vocês, galerinha, como vocês fazem um Pix do Banco do Brasil para a Caixa Econômica Federal, beleza? Para a conta de vocês da Caixa. Gostaria, galerinha, que você se inscrevesse no canal, deixasse o like e ativasse as notificações para não perder nenhum vídeo, beleza? Vou deixar passando aqui embaixo minhas redes sociais para vocês ir lá deixar um direct de vídeo novo, ou então deixe nos comentários desse vídeo. Vou estar pedindo também para vocês me seguir lá também no Kawaii, beleza? Que eu estou postando vídeos lá. E assim, galerinha, vamos pro vídeo, né? É, aqui para vocês fazerem um Pix para a Caixa Econômica Federal, vocês primeiro vai ter que receber a chave Pix da conta que vocês vão fazer a transferência, né? No caso da Caixa ou de qualquer outro banco, né? Vou tocar aqui em Pix, né? Igual eu toquei já. E aqui, pessoal, nessa outra parte aqui, ó, vocês vai pegar e fazer o Pix, né, para a pessoa. Aqui, ó, já aparece alguns contatos aqui embaixo, né? Mas vocês vai vir aqui, ó, pagar ou transferir, você tá vendo? Vocês tocam aqui, ó, em pagar ou transferir. E aqui vocês vão adicionar, né, a chave Pix da pessoa que vocês vão fazer o pagamento. Como eu já fiz o... Eu vou transferir para a minha própria conta, né? Que eu vou mostrar para vocês aqui. Mas caso você for transferir para outra pessoa, vocês vão receber o... Vai pedir ela a chave Pix dela, né? E vocês vão pegar a chave Pix da pessoa e vai colar aqui, ó. Entendeu? Vocês vão colar aqui a chave Pix da pessoa. Tocou aqui, ó. Colou a chave Pix da pessoa aqui. Vocês vão vir aqui em avançar, ó. Toque em avançar. Tocou em avançar, né? Já vai aparecer os dados da pessoa. Vocês conferem os dados da pessoa aqui em cima, né? O nome completo. É, vai mostrar metade do CPF, né? Vai mostrar para onde vocês estão fazendo a transferência, né? Aqui já está o nome Caixa Econômica Federal. Aqui vocês vão digitar o valor, né? Informe o valor. Você vai digitar o valor. Aí vocês digitam o valor, né? Eu vou colocar aqui R$1, né? Como vai ser para minha própria conta, vou digitar R$1. E aqui, ó, vocês coloca no valor desejado de vocês, né, que vocês vão transferir para outra pessoa. Vocês vêm aqui, ó, e vê se o dia que vocês vão transferir vai ser hoje. No caso, hoje é 21, né? Eu vou deixar, no caso, vai ser hoje, né? Para hoje. Se caso vocês quiser colocar para alguma data na frente, vocês tocam no calendário aqui na frente, beleza? E aí vocês escolhem a data da preferência de vocês. E aqui embaixo tem o saldo, né? Que vocês vai transferir, se caso vocês quiserem mudar, aqui tá na poupança, mas se caso vocês quiserem, vocês vêm aqui mais opções, tá vendo? Vocês tocando em mais opções, vocês podem colocar na corrente, para transferir da corrente ou de qualquer outra conta, beleza? De qualquer outra operação. E aqui, ó, o comentário, se caso vocês estiverem fazendo algum pagamento, vocês colocam pagamento de tal coisa, entendeu? Mas não é obrigado não, é opcional, beleza? E aqui vocês fazendo isso aí, vocês vêm aqui e toquem em avançar. Tocando em avançar, vai vir para essa parte. Vocês tornam a conferir os dados da pessoa novamente e vem aqui em confirmar. Vocês viram que tá tudo certo, né? Vocês vêm aqui em confirmar e digita a senha de 6 dígitos, né? No caso, aqui vocês vão digitar a senha de 6 dígitos. Aí eu vou digitar a senha de 6 dígitos, beleza? Aí vocês digitam a senha de 6 dígitos aí. Digitada a senha de 6 dígitos, pessoal, vocês vão vir aqui em confirmar. Vocês confirmam aqui. E aqui já a transferência já foi feita, tá vendo? E o sinalzinho. E aqui, se caso vocês quiserem compartilhar a transferência, né? Vocês vêm aqui, abrir comprovante, tá vendo? Vocês tocam em abrir comprovante, vocês vão ver o comprovante e compartilha com a pessoa que vocês fez a transferência, beleza? Aqui eu toco aqui para vocês verem. Aqui já tá o comprovante. Se eu quiser compartilhar, eu vou vir aqui em compartilhar. Arquivo, vocês têm como compartilhar em imagem ou arquivo PDF, né? Arquivo PDF é melhor. Vocês toquem arquivo PDF e vem selecionar redes sociais que você quer mandar para a pessoa, né? Pode ser o WhatsApp mesmo e vocês vão estar fazendo o compartilhamento do comprovante de vocês. Esse aí é o vídeo, pessoal. Gostaria que vocês se inscrevessem no canal e deixassem o like. Valeu, pessoal!